Amigos, boa noite! Estamos chegando com o resumo do dia do Cruzeiro, terça-feira, 13 de abril. Gigante 5 estrelas e o garimpeiro da informação. Treinamento aconteceu na parte da tarde no Frasqueirão. O técnico Felipe Conceição manterá a mesma equipe que começou o clássico contra o Atlético. Treinamento mais leve no Frasqueirão. Atacante Wellington se transferiu para a Inter de Limeira. O contrato entre o atacante e a equipe paulista é válido até o término do Campeonato Paulista de 2021. Meia atacante colombiano do Envigado, Guzmán, está cada vez mais próximo do Cruzeiro. As tratativas vão avançando. Confirmei com amigos da Colômbia e também informação do amigo Samuel Venâncio da Rádio Itatiaia. Mas quem está com a gente é o volante Adriano, e ele fala da consciência defensiva que o time do Cruzeiro está tendo no começo do campeonato. Tomou apenas 3 gols, América Uberlândia e Caldense. Ah, isso é muito bom, né? A gente trabalha bastante isso, o professor Felipe sempre passa. Que a gente tem que sempre pressionar os adversários. Isso começa desde lá da frente, né, com os atacantes. E ajuda muita gente lá atrás, zagueiro, laterais. E essa consistência é boa, porque a gente não sofre muito e tem mais chances de ganhar os jogos, né? Segunda fase da Copa do Brasil. O vencedor irá embolsar R$1.700.000. Em caso de empate, decisão para a terceira fase será nos pênaltis. No geral, 7 jogos entre Cruzeiro e América de Natal. 3 vitórias do Cruzeiro com 10 gols, 2 empates, 2 vitórias do América e 9 gols marcados. O provável Cruzeiro, ou melhor, o Cruzeiro que irá começar a partida contra o América: Fábio, Cáceres, Ramon, o Everton e Matheus Pereira, Adriano, Matheus Barbosa e Marcinho, Bruno José, Rafael Sobis e o atacante Ayrton. A arbitragem será toda de Goiás. O árbitro principal, Jefferson Ferreira de Moraes. Assistente número 1, Christian Passo Sorense. E o assistente número 2 é Leone Carvalho Rocha. O quarto árbitro é Zandique Gondim Alves Júnior, do Rio Grande do Norte. Com o resumo do dia do Cruzeiro, o garimpeiro da informação, Adilson Martins. Este vídeo é um oferecimento de Playoff Store, a loja de todas as torcidas. Seu novo e-commerce de artigos esportivos, www.playoffstore.com.br.